Galera, a segunda parte aí, ó. Galera, eu coloquei ela na tomada. Ela só fica roncando, só. A máquina acende ali o painel, mas fica roncando. Agora que eu virei ela aqui, ó. Tô vendo aqui, galera, ó. Doador de freio todo solto. Ninguém sabe se tá funcionando ou não. Vou ter que tirar pra testar. Mas possivelmente quebrado. Ó, doador de freio solto, ó. Viramos a máquina agora, nem mexemos ainda, já encontramos defeito já, né? É isso aí, ó.